Olá, sou Bruno Palagani e aqui pela TV Cidadã estou iniciando mais um Vida de Músico, um programa que recebe e divulga artistas em Alagoas. E hoje tenho a honra em receber a cantora e também compositora alagoana, Mai Honorato. No vento disparo e não saio da frente do erro, do acerto, o raspão. O amor é um raio que invento clarão. Clarão na calada da noite, estrela nascida, explosão. Sol de olhos abertos, repara como se ilumina meu olho na tua visão. A rima do olho se afina, clarão. Me abrace logo, sossegue o peito. O jeito é esse, sente o efeito. Leia seu tempo na minha mão, prepare a vista, o amor é um sossegue o peito, o jeito é esse, sente o efeito. Leia seu tempo na minha mão, prepare a vista, o amor é um bonito. Obrigada. Eita, Mai. Beijão. Muito obrigada, linda. Viu? Pelo convite. Misael, né? Muito bem-vindos, Clarão. Que música linda, gente. Poxa. Muito obrigada. Clarão é o tema do disco que tá chegando, né? Processo de finalização. Exatamente. Finalmente. Deixa eu dar uma luzinha pro pessoal que tá em casa. Então, gente, estamos iniciando mais um Vida de Músico. Hoje, com Mai Honorato e acompanhada do Misa. É, poxa, parceiro de vida, né, gente? Que bom ter vocês aqui hoje. Receber, quero conhecer um pouquinho da tua história. Viçosense, você bebeu de uma fonte, né? É um privilégio, né? Ter bebido de uma fonte artística tão forte, de berço, né, da tua casa, teu pai cordelista. Exato. Então, fala pra gente um pouquinho desse teu processo, teu encontro com a música que... Você me falou que cantava desde os 5 anos, já participava de grupos artísticos que fazem parte da própria família, né? Então fala pra gente como foi esse teu início musical. Então, é engraçado quando a gente fala em começo, não consigo lembrar exatamente quando eu comecei. Porque eu acho que eu comecei a me entender por gente quando eu tava cantando em cima de um caminhão, numa feira livre, lá na cidade em que eu nasci, Viçosa, na companhia da minha mãe, do meu pai, de uma das minhas tias, que também é cantora, Cristiane, que foi quem montou um grupo chamado Viçoarte. E aí, desde pequenininhos, nós cantávamos, sim. A gente fazia muito teatro de rua, eu fazia muita animação de festa infantil. E aí eu cresci nesse meio, e o mais forte pra gente, sem dúvida nenhuma, é o apoio do meu pai desde que a gente é criança, de escutar logo cedo mesmo, porque o povo do interior acorda 4 horas da manhã junto com o galo, né? E como ele é cordelista, ele sempre recitava pra gente, e é uma coisa muito forte, sim. Eu não escolhi, é um clichê, mas é tão real que a gente não escolhe a música, né? A música escolhe a gente. E tente você parar de tocar,
Né? É difícil, não, não tem essa. Não, não tem, não tem. É isso. Então, o começo é igualmente com o trajeto, foi assim também. São inúmeras situações que eu escuto dos artistas isso, né? Não só em relação à música, mas à arte em si, né? Sim. Tipo, a arte que te... Ela que te escolhe, não é você que escolhe. Você tenta, né? É, às vezes a gente mas tenta. Ela não sai, né? É verdade. E aí, depois que eu comecei a fazer teatro, em 2009 eu participei de uma peça que era dirigida pelo meu irmão, Maílson, que sempre foi um grande parceiro na arte, um grande ator, dramaturgo, jornalista maravilhoso. Sim, e essa, esse espetáculo terminava com uma música das Chicas, chamada Felicidade, e foi a primeira vez que eu cantei num palco. E aí eu percebi que eu estava no meu lugar ali. Eu gostava de atuar, mas quando eu cantei, parecia, sabe, um clarão. Claro. Tipo, alguém fez, ei, é aí, é isso aí. E aí começou. Eu entendo, entendo. A partir daí é o momento onde você se encontra como cantora, né? Sim. Você se identifica como cantora. Como artista você já se identificava até porque você viveu isso, né? Você respirou arte. Sim. Desde criança. Então é isso, você se encontrou como cantora aí, mas você já escrevia, né? Sim, eu escrevia para algumas trilhas sonoras de peças de teatro e algumas peças junto com meu irmão. E sempre foi um processo de muito afeto, assim, de uma coisa muito, muito fraterna, as nossas construções. E acho que é por isso que eu tenho uma raiz tão forte na música e na arte. Sim, é, para mim é uma coisa que eu faço sempre com muito carinho e com muita honestidade. Tem uma escritora, a Rupi Kaur, eu não sei se é assim que pronuncia, mas ela diz assim: não troque popularidade por identidade, nunca, porque no fim das contas é o que a gente tem de mais forte, quem você é. Perfeito, né? Isso. As coisas podem dar errado, essência, mas enquanto você, né, lembrar de onde você veio, é isso. Essência, as, né, coisas vão caminhar. Que bacana. Essência, tudo. E o Misa? E aí, tudo bom? Bem-vindo aí. Obrigado pelo convite. Com menos graves, né? É verdade. Não é muito bem a minha praia, mas eu tô enrolando aqui. Não, tá bonito, velho. Bem-vindo também ao programa. E como é pra você, assim, acompanhar um pouquinho dessa trajetória da Mai? Bem, eu me sinto, assim, privilegiado, né? Eu sou um músico, assim, que toco com, além dela, alguns artistas aqui em Maceió, né? De gêneros diversos, né? É, a Fabi, né, a Xé, tô aí na produção do CD da Mel, Nascimento, né, tive o privilégio de estar participando também da gravação do CD da Mai, e pra mim é assim, eu me sinto privilegiado por conta de quando ela compõe, quando ela tem as ideias, né, quando ela está nesse processo, ela... Eu Você só, recebe em primeira mão, né? É, exclusividade, total. Ela diz, ah, pensei nisso aqui, aí eu já pego o violão e já vou pensar... Já ajuda de uma forma, já, né? Vou pensar na harmonia legal. De alguma forma, assim, a forma que a música vai tomar, né? Perfeito, bom demais. Agora, Mai, me diz uma coisa. Você tem algumas músicas, né, com parceiros, né? Então, você tem algumas parcerias. Fala um pouco desses parceiros de composição e como funciona isso. O cara de madrugada liga, Mai, eu fiz essa melodia. Eu tô falando isso porque tem contexto, viu? Sim, sim. Ajeita isso aí. E aí, bota uma letra pra mim. Como é que funciona isso? Verdade. Ah, é muito diverso. Tem vezes que acontece de um jeito, tem vezes que acontece de outro. Mas rola muito isso, assim. Ah, eu pensei o Léo Rosa, um grande parceiro daqui de Maceió. Mas pensei numa melodia... 1h, aí manda um áudio, eu já acordo, ouço, aí ponho letra, a gente troca umas figurinhas, e aí 30 minutos, assim, acabou-se, já a tá música pronto. Tá pronta, e a gente fica até brincando, mas a gente psicografou isso aqui, não é possível, né, de tão rápido. E às vezes, como funcionou com o Júnior Almeida, por exemplo, ele pensou num mote, aí me enviou uma harmonia e um verso. E a partir dali, a gente foi tecendo juntos, e a gente tem uma música juntos. E acho que um dos meus maiores parceiros de composição é o Rodrigo Avelino. Ele tem várias com ele. Né? Rodrigo Avelindo. Meu feioso. Beijo grande, Rodrigo. Cheiro, feio. E a gente tem várias composições juntos. Ele também participa do CD.
E é uma coisa muito fluida, assim, a gente senta, começa a rir, e aí a E gente foi, né? faz 5 músicas. Mas tem outros parceiros também. Tem. Sim, meu amigo cantador sertanejo, Davi Ferreira, e tô compondo para Mel Nascimento, que para mim é uma... Sim, isso é muito bom. Isso é uma coisa diferente, você compor para outro artista, né? Porque você entra no universo dele e tenta entender, tenta Extrair criar. aquilo, né? É Extrair. Que isso. bacana, que bacana. Isso é bacana, principalmente trabalhar com outra mulher, que às vezes a gente não tem muita oportunidade. A gente Bom sobe no demais. palco e a maioria das pessoas são homens, e aí a gente tá finalmente tentando fazer essa. E tá. Força de Fortalecendo, mulher né? também tá. Que bacana. Mandar um abraço especial para todos esses artistas que a gente acabou de falar aqui, a Mel, o Júnior Almeida. É incrível como o Júnior Almeida, ele tem essa visão assim, né? E ele consegue oportunizar, né? Ele dá oportunidade aos novos talentos. Sim. São inúmeros. Eu faço parte desse catálogo de grandes. É uma pessoa muito generosa. Como é que eu posso dizer? De artistas e que viraram amigos, né? O Júnior é meu amigão, mandar um abraço especial pro Júnior aí, tá? E um abraço para todos, Rodrigo, o Jonas Porfírio é um artista que eu não conheço, assim, não tenho intimidade, mas já vi as músicas dele, um grande artista, tem uma musicalidade regional muito forte, né? Eu vi que ele participou de alguns festivais também aqui. E eu quero receber um dia o Jonas aqui, tá bom? Tá feito o convite no ar. Então, gente, eu quero pedir uma saideira aí pra gente fechar esse bloco. No segundo bloco a gente vai falar um pouquinho desse discão aí que tá chegando. Vamos fazer poço. Poço, uma composição Minha. sua. A primeira composição que a gente tocou é uma parceria sua com o Rodrigo, né? Minha e de Rodrigo Com o Avelino. Rodrigo Avelino. Exatamente. Que inclusive no áudio da música lá na gravação, ele participa no finalzinho, né? É a É uma surpresa. É a surpresa, né? cerejinha. É a cerejinha, né? Vamos lá, então vamos de poço. Por dentro caindo, num poço sem fundo, por fora sorriso, sorrindo pro mundo. O mundo de dentro nunca aparece, por fora carisma, por dentro carece. Me digam que será desse moço, se sairá desse poço, se sairá dessa concha, se sairá de lá. Me digam que será desse conto, o que será que lhe apronto, que poderá contar conto pra lhe tirar de lá. Caindo, caindo por vida, por fora o avesso da alma contida. O mundo de dentro nunca aparece, por fora carisma, por dentro carece. Me diga o que será desse moço, se sairá desse poço, se sairá dessa concha, se sairá de lá. Me diga o que será desse conto, o que será que lhe apronto, que poderá contar conto pra lhe tirar de lá. Me diga o que será desse moço, se sairá desse poço, se sairá dessa concha, se sairá de lá. Me diga o que será desse conto, o que será que lhe apronto, que poderá contar conto pra lhe tirar de lá. Atenção para o comunicado de recall de parafusos. Se você é robô, compareça. Ah!
Quando houver um comunicado de recall, não corra riscos, compareça. É de graça, um direito seu e um dever do fabricante. Segurança é coisa séria, faça a sua parte. Chega, tô leve aqui, leve. Dá uma descarregada. Poxa, que som lindo. Mas é uma composição sua, mas... Essa é uma composição minha. Que também. Bonito, lindo demais. Parabéns. Tá no CD também. Também tá no clarão, né? Também tá no clarão. E essa música pra mim é um clarão. Poxa, que legal. Entender, não. Ficar mais serena, mais tranquila. É. Inclusive nela só tem eu e Tony Augusto. No CD. No disco. É, que ele faz uma coisa maravilhosa. Tô super ansiosa. Super ansiosa. Que bacana, que bacana. Então, gente, pessoal que tá em casa aí, tá chegando agora, estamos iniciando o segundo bloco do Vida de Músico, hoje com Maia Honorato, e cantora, compositora, né? Menina cheia de talentos. É. Além de tudo, também obrigada. É médica, viu? Verdade, muitas ocupações. Muitas ocupações, verdade. Né? E acompanhada do Misa. Parceiro de vida, baixista, músico, fera bem conhecido já na noite alagoana. Então, a gente tá aqui, já conversou um pouquinho sobre a trajetória dela. Ela é viçosense, vem de uma família muito musical, o pai dela é cordelista. Sim, da Viçosa. Ela lembra, ainda com tem uma memória afetiva artística, ela cantando nos caminhões lá no meio verdade. Da feira, é né? Liga com 5, 6 anos de idade. É verdade. Isso tudo é bagagem que ela vem carregando. E a Mai, poxa... Tá com uma novidade maravilhosa, que é o disco Clarão, que vai chegar esse ano. Já tá no processo de finalização. E a gente recomenda muito essa música que ela acabou de cantar, Leve. É, faz parte do disco também. Mas, Mai, me conte como foi esse processo de transição, né? Você vir pra Maceió, porque quando você, ainda morando na Viçosa, você começou a fazer alguns shows aqui. Antes de falar do processo de transição, me fale do... Furtacô, que foi um show importantíssimo na sua carreira, que foi na Viçosa? Foi na Viçosa. E aí você já pega a sequência e vai me falando das coisas que aconteceram de lá pra cá. Pode deixar. Mas é engraçado que você já tem a manha, que não é
em Viçosa, e nem de Viçosa, é da Viçosa. E você já fala na Viçosa. Deve ter recebido outros viçosenses, já recebeu a dica. Então, o Furtacô foi um show que fiz em 2010, que no fim das contas foi o meu primeiro show autoral, o primeiro show da minha vida. Que em 2009 eu cantei, mas eu cantei Felicidade dentro de uma peça de teatro. Então, eu era um personagem. É engraçado pensar nisso, porque apesar de ter sido o momento em que eu acredito que eu me encontrei, eu não era eu, digamos assim. Eu estava interpretando. E ao mesmo tempo em que eu estava interpretando, eu percebi qual era o meu lugar. Assim, então, foi uma coisa muito, muito espontânea. E depois dessa percepção, depois desse episódio, que inclusive eu toquei no palco com o meu irmão mais novo, que é um excelente violonista, o Mailton, que foi meu primeiro parceiro da música. Então, realmente, foi tudo em casa, tudo em família. Em 2010, nós fizemos um show, que era um trio, na verdade, e o baterista faltou. Simples assim. Só isso, ele não foi. E aí, fizemos aí, meu irmão, o show Furtacô. Com participação do meu outro irmão, que é o Mailson Honorato, que eu já mencionei. Sim. E foi a primeira vez que eu cantei músicas autorais. E foi uma experiência muito... Foi muito diferente, porque pra mim, tinha outra força. Que meu processo de criação está intimamente ligado ao fato de eu cantar. Eu componho porque eu canto e eu canto porque eu componho. E isso é muito forte para mim. E quando eu estava ainda me preparando para vir para Maceió, já tinha uma figura que todo mundo conhece, Arnaud Borges. Que já Arnaud, ficava. Paizão, né? Me encontrava na rua, puxava a orelha. Menina, quando é que vai voltar a cantar? Menina, você já tá cantando? Quando é o show? E aí, quando a gente veio para cá, comecei a fazer umas coisas. Em que eu era coadjuvante com a confraria Nós Poetas, o Prof, o Jean, que é um cantor e um compositor. Sim, sensacional, né? Que Jean, voz! Que voz, maravilhoso. E aí eu tive o privilégio de trabalhar com eles algum tempo e participei de shows de amigos, do Rodrigo, de um bocado de gente. E aí em 2016 eu fiz meu primeiro show aqui em Maceió, autoral, que foi o show Perto. Que era uma maneira de eu juntar tudo isso que eu tinha feito antes e colocar no palco as minhas composições, as minhas parcerias. Foi um show que, inclusive, o meu pai participou. Foi legal, mãe. Pra onde você botar seu pai, uma pessoa que você ama, nessa escala, no palco, é que você chora e canta, canta e chora, né? Chorando você e fica cantando. Chorando e cantando, exatamente. Fica lá chorando e cantando. E depois de perto, eu percebi que eu precisava estar mais perto, né? Das pessoas, da música. E em 2018 eu fiz o show Interiores, mencionando assim os que me marcaram mais, em que eu cantei a maioria dessas músicas que vão estar no CD. Que a gente compõe e aí a gente tem fases na vida. E aí aquilo que você queria dizer, chega um momento que você não quer dizer mais. Né? É engraçado isso. Normalmente, já escutei muito essa coisa do cara... esse disco agora... Esse disco não, não vamos falar mais desse disco não. Já foi, né? Já passou, né? A gente tá em outro momento, né? É engraçado isso. Uma coisa que talvez aconteça com você. Tem gente que fala assim, toca aquela música que você fez naquele show lá perto. E pra mim é uma coisa que soa triste. Assim, por exemplo, uma música que soa triste. Você também compõe, né? Imagina um choro que pra você tem um significado afetivo grande. Aí a pessoa pede, você tá lá no meio do bar, super alegre. Aí você, essa música não, né? Não, vamos tocar outra. E aí, às vezes, Não me lembro, rapaz, tanto tempo que eu não toco. E, na verdade, às vezes você tá tentando esquecer. Tem essas coisas, né? É verdade. Mas você, em 2016, você já tava morando aqui em Maceió? Tava, eu vim pra cá definitivamente em 2011. Foi quando eu comecei. 2011. Eu ficava indo e vindo, né? São os ônibus dos estudantes, a velha história dos estudantes. Eu ficava indo e vindo desde 2007. Em 2011 eu mudei pra cá. E aí foi quando começou a nossa bagunça aqui. Legal. Agora me fala sobre o Clarão, que é esse disco lindo que tá no processo de finalização. Sim. Que eu tô aguçando já, viu? Aguçando mesmo. Clarão, a gente começou a gravar em 2018. É bem, as primeiras harmonizações, os primeiros arranjos que a gente fez com um grande parceiro da minha vida, que eu amo muito, de todo o coração, que é o Jânio Amorim. Ah, que legal. A gente tava num barzinho e alguém me chamou pra dar uma canja. E ainda lembro que foi meu bem, o Jean. E aí a gente tocou Samurai.
E ele fez um solo e aí fluiu de um jeito, mas foi uma coisa com ele. Sabe, a gente se olhou e disse, rolou aquele momento de, é você? É você. E aí, acho que 2 semanas depois, a gente já tinha reunião. E aí a gente começou a pensar no disco e começamos a nossa parceria, que já tem alguns anos. Que faz bacana. Uns 4 anos que a gente trabalha juntos. Coincidentemente, eu encontrei o Jânio esses dias e ele mandou depois pra mim no Facebook, uma lembrança do Facebook há 10 anos, porque ele disse, Bruno, você lembra daquele show que a gente tocou junto? Eu disse, numa escada, uma escadaria, disse, de quando, Jânio? Rapaz, foi a posse do governador. Eu disse, rapaz, foi mesmo? Onde foi? Eu não lembrava. Ele mandou, o Facebook lembrou, ele fez o print e mandou, aí, tá vendo aí? Disse, a prova. Caramba, lindo, foi tão lindo esse show, foi massa, Jânio. Aí mandei pra ele, repostei lá também. Mas que bom dessa parceria. Esse encontro, e, né? Desse encontro. A música e a vida da gente, ela é feita de encontros. É verdade. É. São encontros, são acontecimentos. É verdade, são sinais, né? Perfeito. E é engraçado que esses encontros vão te mostrando o caminho. E eu tenho muita sorte, porque eu tenho uns amigos muito talentosos. E assim fica muito fácil. Eu acho tão bonito essa sua relação com o Rodrigo Avelino. Sim. E eu não tinha esse conhecimento, assim. Não sabia dessa amizade de vocês, mas via de longe. E hoje eu vejo esse afeto tão... Que é através da música, né? A música é verdade. Pegou ali, é como você fala, né? Tem que ter aquele encaixe ali. Às vezes você não tem esse afeto, você não tem essa interação, você não consegue ter essa... Sentir, né? Com todo mundo, né? É diferente. É, e a gente, poxa, quando a gente tá junto ali, parece que... Sim, não é? Sim. É fantástico. É como se a música pegasse pela mão, as duas pessoas dissessem, é por aqui. É por aqui. Sabe? A gente não precisa nem fazer esforço, é só... Deixa levar. Só vai. É verdade. Pô, gente, bom demais. Eu fico muito feliz de conhecer um pouquinho da tua história. Fico feliz de receber o Miz aqui. Em breve vamos gravar o seu programa aqui pra gente falar um pouco da tua história. Também é compositor. Ah, quero conhecer sim. E fala pra gente aí, fala pro pessoal de casa, quem quiser ter acesso ao teu trabalho, onde é que pode ir encontrar, divulga o Instagram, olha aí pra câmera e dá uma divulgada aí. Então, gente, eu sou Maia Honorato. E lá no Instagram é muito simples, não tem oficial, não tem cantora, é só Maia Honorato mesmo. Bota Maia Honorato no Facebook do mesmo jeito. É raiz, né? É só Maia Honorato. Tá lá, Facebook, Instagram, por enquanto, isso. Super simples de achar. M-A-Y Honorato, tudo certo. Fala também Misa. Dantas Misael. Dantas Misael. Quem quiser acompanhar lá. Também conhecido como Mi Grave. Mizão. Mizão, né? Mizão. É o Mi Grave, o Mizão baixista, né? Então, gente, é isso. Vamos finalizar por hoje aqui. Mais uma Vida de Músico. Hoje com o Maio Honorato, acompanhada do Misael Dantas. E a gente vai fechar com mais uma música do disco, né? A música do disco que tá chegando aí. Tá no processo de masterização. Qual é a Vento. Música? Vento. Enxadazinho, né? Enxadazinho. Então é isso, segue lá no Instagram também, @programavidademúsico, ou então acompanha minha agenda no @BrunoPalagani. Vamos interagir, surgiram pessoas, artistas que vocês querem ver aqui, querem conhecer a história e querem ver a gente interagindo, tocando junto, tá bom? Boa semana vindoura pra vocês e vamos de vento. Distância, tua mão me alcança. Se tiver vontade, vento, me leva no teu colo. Vem socorrer, meu amor. Desconfio do silêncio. Vem trazendo um canto novo. Vento envia.
trote do vento.